Diego, professor Carilho. Disparada a maior contratação do Corinthians nessa temporada. E o mais bacana dessa história é que não é um marketing fabricado. O Carilho, ele conseguiu conquistar o torcedor pelo que ele fez, pelo que ele pegou, o jeito que ele entregou o time. E a volta dele é um grande ganho para o torcedor corintiano, sim. E vou falar uma coisa para você. Eu torço pro cara gente boa. Né, ele é gente boa demais, ele veio agora aqui na cabine desejando boa temporada para todos nós, é um cara muito bacana, e o cara bacana tem que pois se dar bem na vida. Mas ele não veio aqui para nos dar oi, ele veio aqui para ver jogador, para ver se ele consegue. Aqui no estádio Novelli Júnior, então é o jogo para você curtir na tela do Sport TV, já vem Amarildo no primeiro ataque, a bola sobrou aqui, na esquerda tentativa do Wagner, multicampeão por onde passou, vamos ver essa bola do time do RB Brasil, chute de fora da área. Rony marcado pelo César. Partiu o Rony. Pé direito na bola do Rony. O Rony chega muito bem. O Rony tem 4 gols. Esperando a definição de Corinthians ou RB Brasil. Olha o Luiz Felipe. Olha o PH. Pé direito na bola. Ensaiada, jogada o Bilu, Bilu à frente, funcionou a tabelinha, já partiu o Janderson, tá na área, pé canhoto, mais aqui pra esquerda, pro PH, PH tá na área, pé direito na bola, tem um desvio, último toque do Caetano, tem escanteio, RB Brasil, mais uma vez ali o balanço, a ginga do Luiz Felipe, Natan na esquerda, passou Bilu, Bilu domina, Natan, lançamento pra ele, salta a defesa, acerta pra atacar na bola o Belli. Está autorizado, partiu Bilu, bola fechadinha, a bola vai embora. Sport TV, somos todos campeões. Tem uma boia. Partiu de pé direito, em cima do Belli que faz a defesa. Olha, domina a lateral de grande área, vem para Natan, chega para cortar Fonseca. Sobra do Janderson, pé direito, tenta matar. Natan domina, pensa o jogo, pé direito na bola, que bolão dele para Olha, pé direito. Tem o desvio do Belli. O Belli, sabe aquela bola que o goleirão, entre aspas, se machuca? Olha lá o Belli, mais uma vez, pela esquerda lá o Janderson, tenta o cruzamento, a bola bate no zagueiro, voltou para ele, Natan, Natan para trás, para Rony, vem, olha! Golaço! Janderson pela esquerda faz o cruzamento, toca na trave, tem o rebote! Bilu! Gol! Da virada! Gol do Corinthians, gol de Rafael Bilu! Toque do Danilo. Deu certo jogada com o PH, devolução para PH, dominou, fez a fita do goleiro, vai fazer um golaço! RB Brasil com o Wagner, põe a bola para a esquerda, para o César, tenta o cruzamento, rebate do goleiro, tem a sobra, tenta o calcanhar ali, o PH, a arbitragem autoriza, Wagner ou Danilo, é o Danilo, pé direito, bateu em cima da barreira, a arbitragem autoriza, é o Oya, pé direito para a cobrança, bateu para o gol, bateu. Danilo ou Wagner, partiu Wagner, pé esquerdo, para a defesa do Diego, bate Wagner, Diego pega. Vem Corinthians com o Oya. Ondu. Oya passou. Recebeu. Faz o passe por dentro. Acelere. O Bandeira pega a posição de impedimento. Está dizendo que o camisa 9, Celere, estava adiantado. Vamos ver. Aí o Wagner. Balança o corpo. Puxa a bola para o pé esquerdo. Bateu para o gol. Wagner não tem desvio.
Tem escanteio para cobrança. Fabrício Boia, pé direito na bola, vem bola viajando, vem um toque de cabeça do Franklin. Fonseca faz o levantamento lá pro Vitor, vem o toque de cabeça para a defesa do goleiro. Brilha Diego no toque de cabeça do Krigor. A decisão será nos pênaltis entre Corinthians e RB Brasil. Partiu camisa 10 do Corinthians, Fabrício Loia, correu, bateu, gol do Corinthians. Fabrício Loia, faz 1,90m, arbitragem autoriza, partiu Feitosa, pé direito na bola, gol do RB Brasil. Feitosa, pouca distância, hein? Pouca distância, arbitragem autoriza, partiu João Celeri, pé direito na bola, correu, bateu, gol do Corinthians. João Celeri, goleiro num canto. Moreira contra Diego, partiu Moreira, pé esquerdo, correu, bateu, gol do RB Brasil. Moreira até aqui 100% de toma distância, partiu pé direito, gol do Corinthians. Mantuan, uma pancada. Krigor também toma pouca distância, partiu Krigor, pé direito na bola, correu, bateu para fora! Bateu para fora o Krigor! O Krigor desafinou, bateu de pé direito. Arbitragem autoriza, partiu Caetano, canhoto, Caetano! Gol do Corinthians! Caetano faz o gol. Arbitragem autoriza, partiu Leonardo, pé direito, correu, bateu, gol!